Aqui, ó. Ih, aqui, ó. O que aconteceu? Tá dançando. É normal, né? Normal. Normal, a gente tá fazendo show, você começa a dançar. É a música. A culpa é de quem? Da música? DJ. DJ? DJ, é. É culpa do DJ, lógico, claro. Fala pra ele, então. Pô, ó, não para de... Põe a música. Põe não, é pra parar. A gente tá fazendo show, não pode dançar. Eu quero dançar. Não, não pode. Deixa o show não. É, não, show senta magicamente, lá. De hipnose cômica. Não é de dança. Não é dança. É, senta ali, que senta, atrapalha um pouco e só tira o vai, álbum. Só que as pessoas começam a dançar. Então, depende. Você tá abraçado comigo? Tá dançando. Ah. Terceira vez já. Aqui, isso. Põe aqui. Dá licença. Terceira vez já. Que atrapalha. É, volta lá então. Aqui, ali. Não, aqui. Agora é lá. Castigo. Não é pra levantar. Atrapalhou três vezes. É seu aqui? O que, que é? Não entendi. Não, você não. Quer o... Pra ele colocar o som? Não, não, pra parar. Você já tá de castigo aqui. Eu esqueço. Três, dois, um, olhos abertos. De novo. Senta, né? Quatro vezes já. Não, não. Três vezes, um olho aberto. Não, pode pegar sua cadeira, vem e volta pra cá. Isso, vai. E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.